Dá pra você comprar um submarino agora, que doido. 2 milhões, submarino, cara, que da hora. Eu não tenho 2 milhões. Ai, Jesus. Ai, ai. Ai, caramba. Ai, caramba. Pode vir aqui. Ai, caramba. Meti a cara no pau. Pula, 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 pula. Meu Deus, o que você fez? Ai, meu Deus. Abre o paraquedas. O carro aí, Fernando. Olha a rua pra atravessar o... Nossa, esse aqui é piloto, viu? Cara. Te achando ele legalzão. Abre a porta, mariguinha. Eu não abro, não. Tá aberto, entra. Tá trancado, ah, porra. Comando. Aí, ó. Nossa, segura, Fernando. O carro desliza muito. Que isso, a neve já acabou, ué. Entrei com neve. Com neve. Eu já limpei com neve. Eu também. Aqui em casa tem, inclusive. Aí, vai molhar tudo meu casaco. Vai ficar encharcado sobre... Idiota. Vamos embora. O que será esse navio aí? Tá, sei que é chique, hein? Aí parece um pinto no mapa. Olha, subiu! Ai, meu Deus, nossa! Jesus Christ! Bota lá, senão tem que molhar minha carça de novo. Aonde é que é aqui ainda? Qualquer lugar, nós temos que ir por cima, né, Zé? Já viu o submarino de entrada por baixo? Esse aqui, aí. Ó. Aê, jumento, tu pulou pro lado errado. Pulou na água, trouxa. Aí. Olha lá, eu, ó. Eu caí certinho em cima do coisa. Ai, eu caí do... Eu tô aqui nadando aqui, velho. Ah, deixa eu apertar. Don't touch anything. Come through here. Tem que ter, né? Into the art systems and upgrades. É um russo falando inglês, entende porra nenhuma. By skeleton crew. Aproveitar que eu tô aqui fazer um xixi. Tá, torpedo nuclear, nem na Segunda Guerra Mundial não era torpedo desse tamanho. É o GM1977. Ah, é isso então. Eita! Vai pras profundezas. Como eu sou burro, eu pensei que ia sair pra cima. Então você que dirige. É mesmo, né? Caralho. Olha, vai pegar as algas, não. Eita, porra. Aí, ó. Cadê eu e o Elvis? O Corona. Não tô aí, não. Acho que eu tô lá de fora do avião, né? O avião tá até cês tremendo, Elvis. Bagageiro. Olha, vou na mala, mano. Pensei que apareceu a perna minha do Elvis ali no trem de pouso. Troquei de roupa. Pelo menos você tá aí. Eu com o Elvis tá lá dividindo o bagadinho. Ah, chegou o Tchan lá, ó. E é, o Pablo Escobar. Eu ia falar o Vittar, o Pablo Vittar. Nossa, o Pablo Vittar. Isso aí, Elvis. Estão querendo excluir nós da festa, os caras já estão ali tomando a cervejita. Olha os caras armados aí andando atrás. Tô com medo aqui, Elvis. Opa, gases. Acho que essa viagem não fez muito bem pra mim, não. É rápido, gente, hein? É que eu não sei onde é que troca de marcha. Tem que ir em segunda, daqui até lá, ó. Who's ready to fucking party? Esperando essa festa faz 3 dias. Let's go fucking live! Quem chegou? Foi então. Fernando, você tá na minha frente, olha. Essa aqui é minha, hein? Vou procurar alguma coisa aqui. Olha o Elvis fazendo o quadradinho de 8. A sarrada. Isso aí, Fernando. Vamos nessa. Pode ir pra lá, não. O Elvis tá indo embora lá. Vai cagar no mato. Vou dar um rolê nessa festa. E esse cara aqui. Olha, que tal? Olha, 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 que tal? Olha. Morena, hola, que tal? No, me gusta mucho.
Tô disfarçando aqui perto dele, entendeu? Oh. Isso. Ó, oh, my old disfarce. Tá com a pizza debaixo do braço. A pizza. Põe bombril na antena, Fernando. Não é macaco não, ali é um... É uma pantera. Dá um tapa na pantera. Ih, vai jogar o cara dentro da jaula da pantera. Um velho de pedra russa. Olha lá, você falou que era o Escobar. A pantera tá comendo o cara e tá mordendo também. Maconha. Eu quero. Vai ter uma baleia ali, cara. Ali, Fernando. Tem mesmo, tá? A morte. De volta a San Pierro. Entra aí, Fernando. Ah, desculpa, dando uma olhada aqui debaixo do carro. Vai, segue aí o mapa. Para, filho da puta. Enroscou o botão aqui da buzina. Dá carona pra ele. Olha a merda, olha. Foi, ó, caramba. Arranhou. Cara, você... Aí não vai subir não, freia, freia. Vai dar no meio, olha lá. Nossa. Tá tudo perto. Tá me atirando, nem sabe quem sou eu. Seu amigo. Aí o pior. Passei. Nossa, passei virando a rabiola dele. Aí o pior. Nossa. Ele não pega? Uhul! Pronto. Esse é o problema quando as máscaras caem. Ai, ai, tá falhando. Nossa. Que isso? Cuidado, Zancudo aí, cuidado, mãe. Ai, meu Deus do céu. Vocês querem com você, emoção? Oi. Nossa, meu Deus. Antena. Rasante na areia, vai. Duvido acertar a cabeça do pessoal aí. Aí, ó, esse cara aí, ó, vai. Vai. Nossa, nossa. Meu Deus. Foi sem querer. Não. Nossa. Tá fumegando. Mayday. Pula, gente. Meu paraquedas do carro. Aqui que adianta eu cair aqui de cabeça pra baixo? Ô louco, bicho! Nossa, ai, vai bater! Aqui ó, tem um helicóptero aqui ó. Depois. É meu esse iate. Tá escrito. Quer ver? Deixa eu achar o nome dele. Será que é meu esse? Tem arma. Quanto tá marcado de azul, é de quem? Eu odeio FF Gamer. Será que é meu essa porra? É, o seu. Esse é meu. Ah, é, não é o meu não, porque eu não tenho. Armazenamento é bom. Nossa! Ixi, valeu. Então, mas o armazenamento aqui de gravação... O armazenamento de gravação. Ali, quando bateu na torre da... Passa no meio da cidade, então, só pra finalizar a gravação aqui. Vai pro baixo, vai no meio dos prédios. Isso aí, ó. Pô, isso vai ficar top, né? Esse aqui no Rockstar Edition vai ficar legal. Errou. Caraca. Ai, Fernando. Que você fez? Como eu morri? Caiu o bicho, hein? Ô, cara, aqui. Tem mais alguém aqui. Não, morreu. Vai lá, filho. Vai, Fernando. Ô, cara, aqui. Tem mais alguém aqui. Não, morreu. Vai lá, filho. Vai, Fernando. Nossa. Fechou. Bora. Elvis. Vai. Matar o outro aqui, ó.
Vixe, olha! Nossa! Ai, meu Deus do céu! Olha, eu fui pra cima! Nossa senhora, tá em cima da bola! Bora! Agora eu vou pular certo, ó. Cara, que ponta que eu dei! Ai, meu Deus do céu, mano. Rodou a bagaça, levantou a tampa, pulou pra dentro, já era. Beleza, gente, foi topzera demais. Muito buenos. Yuhuu! Helicóptero já era. Mas eu vou disparar o míssil aonde? Ah, tá. Vendo ele passar lá em cima. Isso aqui voa até que hora. Parece. Mas você tá vendo? Tô vendo, peraí.